Oi, gente, tudo bem? Sou a Adri, aqui do canal Crochês da Adri. Eu vim gravar para vocês hoje a videoaula do passo a passo, tá? Desse suplá coração. Gente, eu não fui eu que criei essa peça, tá bom? Não sei quem foi que criou. Eu fiz essa peça aqui olhando em uma foto que a minha cliente me mandou, tá? Eu encomendei pro Dia dos Namorados que ela fez. Então, gente, a lista de materiais vou estar deixando aqui embaixo na descrição do vídeo para vocês. Esse suplá que eu fiz aqui, eu vou tentar, gente, eu não sou boa, né, nas edições ainda de vídeo, tá? Mas eu vou tentar estar deixando a fotinha em algum lugar aqui na tela para vocês, dessa peça pronta, tá bom? Porque o editor de vídeos, ele corta a imagem. Aí não dá para me deixar a foto inteira, mas eu vou tentar editar para estar colocando a fotinha aqui, tá bom? Se caso vocês não conseguirem ver, entra lá no meu Instagram, que a fotinha já tá lá desde ontem, tá bom? Então, gente, os materiais, a medida, tá? Vamos começar aqui pela medida. A medida desse suplá, ele mediu 38 centímetros de uma ponta na outra, tá? Onde é maior, ele mediu 38 centímetros de diâmetro. Vou trabalhar com a linha com barbante número 6. Vou fazer o meu na cor vermelha, tá? A agulha, gente, que eu tô usando é a agulha 3.50, tá? Agulha 3.50. E vamos lá dar início à nossa peça, então. Depois, se vocês quiserem, eu posso estar gravando também o amigurumi coração, tá? Eu tô fazendo, gente, tá ficando uma gracinha. Eu fiz um só de amostra, tá? Eu ainda não... Foi ele, ai, gente, o primeiro que eu fiz, deixa eu mostrar pra vocês, olha. Nem coloquei enchimento nele, tá? Eu só fiz mesmo pra mim ver se eu conseguia fazer, como que ia ser. Tá? Não ficou perfeitinho, porque foi o primeiro que eu fiz, tá? Se vocês quiserem, gente, deixa comentário aí, pedindo pra mim tá passando ele também. Que eu tenho que fazer mesmo por encomenda e eu posso tá gravando pra vocês, tá bom? Não ficou perfeitinho, mas eu achei bonitinho, tá? Essa peça aqui, olha, é porta guardanapo, tá bom? Então, eu tenho que colocar enchimento nele, tenho que fazer aqui algumas coisas ainda. Mas esse aqui eu fiz mesmo só de amostra, tá? Esse aqui é meu, não é encomenda, não. Então, gente, tá o barbante número 6, a agulha 3.50 e vamos lá começar a nossa peça. Então, pra dar início aqui nessa peça... Vou fazer aqui um cordão de correntes, tá? Porque, olha, eu vou começar ele lá pelo meio da peça, tá? E depois vou fazendo... Olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez... Vou continuar trabalhando aqui, cordão de correntes, tá? Tenho aqui 10, vou fazer mais, mais 32, tá? Eu preciso aqui de um total de 42 correntes pra mim tá dando início a essa peça. Então, olha, eu fiz aqui o cordão com 42 correntes. Vou virar aqui, olha, vou contar 1, 2, 3, 4, 5 correntes. E vou fazer aqui um ponto alto. Vou no próximo ponto, faço um ponto alto. Duas correntes de separação, vou pular duas correntes de base na terceira, vou fazer um ponto alto. Mais um ponto alto. E mais um ponto alto, tá? São bloquinhos de três pontos altos, separados por duas correntes. Novamente, vou pular duas correntes de base. Venho aqui na próxima, faço um ponto alto, mais um ponto alto e mais um ponto alto aqui. Então, olha, eu tenho aqui um total de três bloquinhos. Agora, eu vou fazer novamente mais duas correntes, vou pular duas correntes de base e aqui eu vou fazer mais um ponto alto. Mais um ponto alto no próximo.
E mais um ponto alto aqui no próximo. Gente, olha só um detalhinho. Eu preciso de 4 bloquinhos de 3 pontos altos separados por 2 correntes, tá? Aqui eu tô na metade certinho da minha peça. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer as mesmas 2 correntes que eu venho fazendo. E eu preciso que ele crie assim, olha, tipo um formato de V aqui no meio. Então, o que que eu vou fazer? Muita atenção aqui, olha. Fiz as 2 correntes aqui em cima. E aqui embaixo, eu vou trabalhar aqui, olha, no próximo, tá? Eu não pulo aqui as 2 correntes de base. Eu venho aqui no próximo. E faço um ponto alto. Venho no próximo, faço mais um ponto alto. E no próximo, mais um ponto alto. Olha como ele fica. Gente, ele fica tipo um Vzinho, tá? Depois, na hora que terminar essa carreira, eu vou mostrar pra vocês como que faz, como que ele ficou, tá bom? Continuando aqui, vou fazer mais 2 correntes, vou pular mais 2 correntes de base. Na terceira, mais um ponto alto. Na próxima corrente, vou fazer um ponto alto. E na próxima corrente, vou fazer aqui mais um ponto alto, tá? 2 correntes novamente. Vou pular mais 2 correntes de base. Na próxima, vou fazer aqui um ponto alto. Na próxima, mais um ponto alto. E na próxima, mais um ponto alto. Já tenho aqui, olha, 3 bloquinhos, tá? Eu preciso de 4 bloquinhos. Então, eu tenho aqui 3 bloquinhos. Vou fazer mais 2 correntes. Vou pular mais 2 correntes de base. Na terceira, vou fazer aqui o ponto alto. Vou fazer mais 2 pontos altos aqui na sequência. Olha, mais um e mais um, né? Olha, com a quantidade de correntes que eu falei pra vocês, você fez certinho, olha, ela vai acabar aqui no último ponto, tá? Então, deixa eu tentar mostrar pra vocês aqui, olha, note que ele fica assim, olha, tipo um V, tá? Ele fica, olha, nesse formato assim, é normal, tá? Porque aqui é bem na metade do coração. Pra continuar... Do jeito que parou aqui, eu vou fazer 2 correntes, venho aqui nesse mesmo ponto e vou fazer aqui mais 2 pontos altos aqui, para ficar aqui um total de 3 pontos altos. 2 correntes, separação, venho aqui, olha, nesse ponto e vou fazer aqui também mais 3 pontos altos. Ficou dessa forma. Agora, 2 correntes para continuar. Olha, gente, o vídeo vai ficar um pouquinho longo, mas eu quero fazer todinho junto com vocês para não ter dúvida, tá bom? 2 pontos altos, 3 pontos altos, tá? 2 correntes, separação, venho aqui nesse espaço, faço mais 3 pontos altos aqui dentro. Um, dois e três. 2 correntes e mais 3 pontos altos aqui nesse próximo espaço. 2 correntes novamente. Aliás, gente, tirei aqui as 2 correntes, tá? Então, olha, sem nenhuma corrente aqui, ó. Eu venho aqui já direto aqui, olha, aqui dentro eu não trabalho, tá? Já venho direto aqui nesse ponto, nessa corrente, e faço aqui 1, 2 e 3 pontos altos, tá? Olha, ficou dessa forma, tá vendo que agora já começou a formar? Já começou a formar o V aqui do coração, tá? Então, agora, eu vou continuar com 2 correntes, mais 3 pontos altos. Novamente, aqui nesse espaço. 2 correntes
Venho aqui, olha, nesse último ponto, olha, bem no cantinho aqui. E vou trabalhar aqui em cima, nesse mesmo ponto, mais 3 pontos altos. Duas correntes de separação, venho novamente aqui, olha, nessa outra ponta aqui, nesse ponto alto, e vou fazer aqui mais 1, 2 e 3 pontos altos. Tá? Ficou dessa forma. Agora, novamente, duas correntes de separação, venho nesse próximo espaço, vou trabalhar aqui mais 3 pontos altos. Duas correntes de separação, venho no próximo espaço e faço aqui mais 2 pontos altos. Aliás, 3, tá? 3 pontos altos aqui. Duas correntes novamente. Vou fazer aqui 1, 2, 3 pontos altos. Duas correntes novamente. Venho aqui, olha, no meio desse V... E vou trabalhar aqui dentro um leque com 1, 2, 3 pontos altos, 1, 2, 3 correntes de separação. E aqui dentro eu vou trabalhar mais 3 pontos altos. Ficando dessa forma, o leque, tá vendo? Aí, olha, já tá começando a ganhar o formato do coração, começando a ficar bonitinho, tá? Continuando aqui com duas correntes, 3 pontos altos novamente, 2, 3, duas correntes novamente, venho aqui no próximo espaço e faço aqui dentro mais 3 pontos altos, duas correntes e aqui dentro faço mais 3 pontos altos. 2 e 3 pontos altos. Duas correntes de separação e vou unir aqui, olha, nessa segunda corrente com um ponto baixíssimo. Tá? Finalizei aqui nesse momento a segunda carreira, tá bom? Vamos agora para a terceira carreira. Vou continuar aqui, olha, fazendo pontos baixíssimos. Aqui, até chegar aqui, olha, nesse meio aqui, ó, nesse espaço de correntes, pra gente dar início aqui, nesse momento, a terceira carreira. Vou fazer aqui duas correntes, mais um ponto alto, e mais um ponto alto. Olha, como eu já fiz 3 pontos altos aqui, eu vou fazer duas correntes, separação... E aqui nesse mesmo espaço, vou fazer aqui mais 1, 2, 3 pontos altos, tá? Ficando assim, olha, dessa forma fica aqui o leque separado por duas correntes. Vou continuar aqui fazendo duas correntes, mais 3 pontos altos aqui nesse espaço. Duas correntes, mais... 3 pontos altos nesse próximo espaço. Duas correntes novamente. Mais 1, 2, 3 pontos altos novamente. E aqui, olha, a gente chegou aqui naquele meio, então aqui sem nenhuma corrente de separação, a gente vai pular esse ponto aqui e vai trabalhar diretamente aqui dentro do próximo espaço. Mais 1, 2, 3 pontos altos. Duas correntes de separação, venho no próximo espaço e faço mais 2, 3 pontos altos. Novamente, duas correntes. No próximo espaço, eu faço mais
três pontos altos, duas correntes novamente de separação. E aqui, olha, nesse ponto aqui, ó, nesse espaço aqui, bem aqui, olha, de frente essa carreira aqui, a gente vai trabalhar aqui o aumento, que é o leque, né, separado por duas correntes. Então, aqui eu vou fazer três pontos altos, duas correntes de separação, e mais um, dois, três pontos altos. Duas correntes, aqui no próximo espaço, um, dois, três pontos altos, tá? Ele vai ficando assim, olha, meio arredondado, tá? Pouco a pouco ele vai ganhando forma, não se preocupe, ele não vai ficar enrolando, tá? Ele fica perfeitinho quando você coloca ele na mesa, tá bom? Duas correntes, das duas correntes, venho aqui no próximo espaço e faço mais um, dois, três pontos altos. Duas correntes, no próximo espaço, mais três pontos altos. Duas correntes novamente, no próximo espaço, mais um, dois, três pontos altos. Duas correntes novamente. Venho aqui, olha, nesse meio do leque e vou fazer outro leque aqui dentro, tá? Que são três pontos altos, duas correntes. Vou colocar três, tá? Três correntes. E um, dois e três pontos altos. Duas correntes novamente, venho diretamente no próximo espaço e trabalho mais três pontos altos aqui dentro. Duas correntes, mais um, dois e três pontos altos. Duas correntes novamente, venho no próximo espaço, faço aqui mais três pontos altos. Duas correntes novamente, venho no próximo espaço e faço mais dois, três pontos altos. Duas correntes, venho aqui, olha, direto na segunda corrente aqui e faço a união da carreira com um ponto baixíssimo. Para a gente seguir para a próxima carreira, eu vou continuar aqui fazendo pontos baixíssimos, tá? Que serão, olha, dois, três pontos baixíssimos, tá? Caminhei aqui até chegar no meio desse leque, para estar aqui subindo duas correntes, mais um ponto alto e mais um ponto alto, tá? Tenho aqui o total de três pontos altos. Novamente, mais duas correntes de separação, e aqui dentro eu vou fazer mais três pontos altos, tá? Para formar aqui o leque, duas correntes de separação, venho aqui no próximo ponto, e vou fazer aqui mais um leque com três pontos altos, duas correntes de separação, e mais três pontos altos aqui dentro. Tá? Ficou, olha, dois lequinhos na sequência, gente, na verdade, são três, tá? Porque aqui também vai ter um, só que como a gente já começou aqui no meio, então, a gente vai fazer isso aqui só no final da carreira, a gente vai trabalhar o terceiro leque, tá? Mas são três na sequência. Duas correntes, vem no próximo espaço, trabalho três pontos altos aqui dentro apenas. Duas correntes novamente. Vou fazer um, dois, três. Cheguei aqui nesse meio, gente, olha como tá ficando bonitinho. Vou fazer aqui sem nenhuma corrente de separação,
Eu venho aqui, olha, no próximo. E vou fazer dois, tá? Olha, lembrando que eu pulei esse aqui de dentro, tá? Aqui dentro eu não trabalhei nenhum ponto e nem uma corrente aqui em cima, tá? É três pontos altos aqui. Duas correntes novamente, venho aqui no próximo. E vou fazer aqui dois, três. Duas correntes de separação. E vou fazer aqui dentro, dois, três, duas correntes de separação. E novamente, olha, gente, para você se localizar bem, tá vendo aqui o leque aqui do meio da carreira? Então, é um, olha, um quadradinho aberto. Antes desse leque aqui, eu faço um leque, tá? É um antes, um em cima desse e um depois, tá bom? Para você entender melhor. Dois, três, duas correntes de separação. Venho aqui no meio desse leque, trabalho aqui dentro. Um, dois, três pontos altos, duas correntes, e mais um, dois, e três pontos altos, duas correntes de separação. E aqui eu vou fazer novamente mais um leque, tá? Com dois, três pontos altos, duas correntes e um, dois e três pontos altos. Então, olha só, tenho aqui os três lequinhos, tá? Na sequência um do outro, tá bom? E agora vou aqui, olha, virar. Para continuar aqui essa carreira, duas correntes de separação, duas correntes, continuando aqui, olha, duas correntes, vou fazer três pontos altos aqui dentro. Duas correntes novamente, deixa eu ajeitar aqui a câmera. Mais um, dois, três pontos altos novamente, duas correntes, mais três pontos altos aqui dentro. Duas correntes, mais três pontos altos aqui dentro. E aqui dentro, olha, na pontinha do coração, vamos fazer aqui mais um leque com três pontos altos, três correntes e mais três pontos altos aqui. Duas correntes de separação, vou continuar fazendo aqui dentro três pontos altos nos espaços. Duas correntes de separação. Três pontos altos aqui no próximo espaço. Duas correntes. Mais três pontos altos aqui. Duas correntes. Três pontos altos. Duas correntes. E aqui, olha, como a gente já fez um, dois leques aqui, lembra que são três? Então, olha, tá faltando um espaço aqui para chegar no segundo leque. Então, aqui vou trabalhar mais um leque, tá? São três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos aqui no mesmo espaço. Duas correntes de separação. E fiz a união aqui com ponto baixíssimo.
Para dar sequência, eu vou continuar fazendo pontos baixíssimos até chegar aqui, olha, no meio do leque. Vou subir aqui duas correntes. E mais dois pontos altos, tá? Ficou aqui, olha, um total de três pontos altos. Aqui, olha, nesse início da carreira, são apenas três pontos altos, duas correntes. E aqui nesse espaço, eu vou trabalhar aqui o leque, tá? Um, dois, três pontos altos, duas correntes de separação e mais três pontos altos aqui. Duas correntes novamente. E aqui, olha, a partir daqui é apenas dois, três pontos altos. Duas correntes novamente. Um, dois e três pontos altos. Duas correntes novamente, mais um. Dois e três pontos altos. Aqui, olha, chegou naquele detalhe aqui do meio, né, do coração, que ele fica fechadinho. Então, a gente não vai fazer nenhuma corrente. Vai vir, olha, vai pular esse ponto aqui, vai vir direto nesse ponto e vai fazer aqui dentro mais três pontos altos. Duas correntes de separação. Aqui eu vou fazer um, dois e três pontos altos, tá? Duas correntes de separação. Venho aqui no meio do leque e vou fazer aqui três pontos altos. Novamente, duas correntes. Aí, aqui, olha, antes de chegar nesse segundo leque aqui, eu vou fazer aqui um leque com dois, três pontos altos, duas correntes, mais um, dois, três pontos altos. Duas correntes novamente, venho aqui, olha, bem no meio do leque e faço aqui um, dois, três pontos altos. Duas correntes novamente, venho aqui nesse próximo espaço, faço um, dois, três pontos altos. Duas correntes, um, dois e três pontos altos, tá? Deixa eu virar aqui para me explicar para vocês entenderem melhor. Tá? Olha, serão aqui, nessa parte aqui, pra deixar ele aqui meio oval. Aqui, ó, antes, esse aqui, olha, é o leque do meio, né, da peça. Aquele lá da primeira carreira que a gente vem seguindo. Então, você faz um aqui do lado, apenas três pontos altos aqui e mais um leque daqui, tá bom? E continua trabalhando com duas correntes. Um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos. Duas correntes novamente, um ponto alto, dois pontos altos e três pontos altos. Duas correntes, um, dois, três pontos altos. Duas correntes mais... Um, dois, três pontos altos. Duas correntes. Um, dois, três pontos altos. Duas correntes novamente. Um, dois... E três pontos altos. Duas correntes. Aí, eu venho, olha aqui, olha, gente, é aquele leque da ponta, tá? Dentro dele, eu vou fazer aqui mais
outro leque, tá? Com três pontos altos, uma, duas, três correntes e mais três pontos altos aqui dentro desse mesmo espaço, tá? Para ele continuar fazendo aquela pontinha do coração. Duas correntes, mais um, dois, três. Gente, deixa eu só explicar um negócio pra vocês. Se vocês acharem que eu tô fazendo muito rápido, vai aqui no cantinho do vídeo em cima, tem lá três pontinhos. Lá você configura a velocidade que você quer o seu vídeo, tá? Lá você coloca mais rápido, mais devagar, tá bom? Duas correntes.